A gente está começando. Vamos lá. Eu vou lembrá-los que eu não sou estatístico, não sou especialista nessa coisa de números. Eu trabalho com ética, com questões regulatórias, questões jurídicas, esse tipo de coisa. E é isso que eu vou enfatizar isso nessa apresentação. Pegar bem leve na parte estatística, mas eu vou falar sobre outras coisas, eu espero, inclusive bem simples, conceitos que vocês vão conseguir entender facilmente. A gente vai falar sobre o monitoramento de segurança e dos dados na próxima hora e meia. Isso é relativamente novo em termos de como que nós monitoramos e prestamos atenção no que acontece nos estudos clínicos. E é um desenvolvimento muito interessante e importante. Os conceitos são bastante simples. Mais tarde eu vou falar também sobre o que nós chamamos os CEPs, ou Comitês de Ética em Pesquisa aqui no Brasil. São os seus organismos de ética. E um dos objetivos principais agora, nesse aqui, é fazer com que vocês entendam a diferença entre um comitê de monitoramento de segurança e de dados e o que fazem os CEPs, porque eles têm funções diferentes e objetivos diferentes. Os DSMBs, ou os conselhos de monitoramento de segurança e dados, eles vasculham o estudo, fazem coisas mais estatísticas e apertam os parafusos todos do mecanismo, da engrenagem do estudo, e exigem um entendimento da estatística que um CEP às vezes não tem. Então, eles são complementares entre si. Há alguma sobreposição, mas mesmo nessa sobreposição há alguma diferença. A questão é que eu quero que vocês entendam a diferença desses dois comitês, o que cada um faz. E apenas para começar a contar uma história, eu vou contar uma historinha. Na minha experiência, numa universidade no centro dos Estados Unidos, por 10 anos eu era presidente de um CEP. E era uma universidade média. A gente fez uma série de protocolos, alguns multicêntricos, por exemplo, de que uma empresa farmacêutica testa um medicamento novo, por exemplo. Então, não era só na nossa instituição. Às vezes eles eram multicêntricos em vários lugares espalhados pelos Estados Unidos, até 100 centros nos Estados Unidos, e o nosso centro incluía 5 pessoas, outro mais 5, e então a gente era espalhada assim em alguns estudos. Eu era o presidente desse CEP, e como presidente, eu tinha o privilégio, de certa maneira, de analisar todos os relatórios que chegavam à minha instituição sobre as coisas ruins que estão acontecendo com as pessoas, ou seja, os eventos adversos. E, mais uma vez, não só no nosso centro, mas em todos os centros. Então, 3 vezes por semana, eu recebi uma montanha de relatórios, às vezes de 10, 20, 30 estudos diferentes. Então, uma pilha enorme de documento, e cada parte dessa pilha, com 20 páginas sobre um estudo, dizendo: olha, 10 pessoas tiveram um evento ruim aqui, outras 12 tiveram outro. E em 1 hora, 2 horas, eu repassava essa pilha de papel. E no final das contas eu assinava, para confirmar que eu recebi esse montão de informação, e eu não sabia o que fazer com essa informação, mas eu estava reconhecendo que recebi, porque é assim que o sistema funciona. O CEP recebia um monte de relatório de tudo o que acontecia com quase todo mundo em todos os estudos que você participa no estudo nos Estados Unidos inteiro ou até no mundo inteiro. E eu não sabia o que fazer com aquilo. O CEP também não fazia muito mais com aquilo. Eu era a pessoa principal, responsável por isso. E eu estou sendo muito honesta. Não tenho como tirar conclusões daquilo. E é para isso que servem os comitês de monitoramento de dados e de segurança. A gente tem os DSM6 ou DSMBs, né? Comitês ou conselhos, a gente pode chamar.
de coisas diferentes. Isso foi feito. Eu era um centro em um estudo muito grande. E é preciso um comitê como esse que olhe o estudo como um todo. E é por isso que o sistema, ao longo das décadas, reconheceu que os CEPs são limitados em termos de entender os números e ver o que está acontecendo ao longo do tempo, à medida que as coisas boas ou ruins acontecem ao longo do tempo no estudo. A gente precisa de organismos com estatísticos, com pessoas que conseguem entender isso melhor. E os CEPs não eram qualificados para isso. A gente precisa de... E são desses comitês, os de mais especialistas em estatística, que eu vou falar agora. Aqui é só uma visão geral do que a gente vai falar. A gente vai falar sobre o que são esses conselhos ou comitês, o que eles fazem. É isso que eu acabei de falar. Lembrem-se, algumas das mensagens que eu quero que vocês levem para casa é que qualquer estudo que tem mais do que um risco mínimo, você precisará de algum tipo de monitoramento de segurança de dados. Uma das distinções aqui é várias maneiras de fazer esse monitoramento. Às vezes é preciso um comitê formal para fazer isso, mas em muitos estudos você não precisa. Muitos estudos com um pouco mais do que o risco mínimo, você precisa de um plano para analisar esse tipo de coisa que a gente está falando. E esse é o recado que eu quero que vocês entendam daqui. Eu vou falar uma parte, depois a Laura Lee já falou bastante sobre esse estudo. Mas vocês já conhecem, se vocês lembram, a gente usou AZT, a gente sabia que era um medicamento muito bom para tratar pessoas que já tinham HIV. E a pergunta que a gente queria responder era, e gestantes, será que esse medicamento pode ser útil para prevenir ou reduzir a probabilidade dos bebês nascerem com HIV? Será que a gente consegue mudar essa probabilidade se a mulher é HIV positivo, mesmo que ela não tenha doença muito severa? Será que a gente consegue reduzir a transmissão? Então, eles fizeram um protocolo para fazer isso, e o que eles queriam analisar é tanto a segurança e a eficácia. É o tipo de coisa que a gente quer analisar em todo estudo clínico. Vocês já viram esse slide aqui também na apresentação da Laura Lee. Vocês sabem o desenho do estudo. E como não estatístico, o que eu acho interessante é um pouco o que o Paul falou. Eu quero que vocês usem as informações aqui com as outras palestras. Olha só todas as informações que vocês estão vendo aqui que se remetem à palestra do Paul, falando sobre o tamanho da amostra, os sujeitos que você precisa incluir no estudo, você precisa saber o poder. Eles também falam sobre a detecção de uma redução de 33% na taxa de transmissão, que basicamente é que você sabe, quando você desenha um estudo, você precisa saber qual é a diferença nos desfechos clínicos que é relevante. Ele fala, a gente acha que relevante para a gente é uma redução de 33% na taxa de transmissão. A gente quer diminuir pelo menos um terço, e se a gente conseguir enxergar isso pelo estudo, vai ser ótimo. E mais uma vez aqui, a taxa de desistência de 15%, são todas essas coisas que a gente tem falado, que vocês precisam pensar, planejar e incluir no desenho. Como o Paul falou, vocês vão precisar desse tipo de informação. Então, eles mexeram lá nos números, na matemática, então eles já sabiam que precisariam de 748 participantes. Começaram o estudo em abril de 1991, com uma projeção de 5 anos de duração do estudo. Então, a gente não terminaria de incluir as pessoas até 96, e depois disso ainda teria que fazer toda a análise de dados. E de novo, vejam a taxa de poder. Nós temos uma boa taxa de poder, 80% de chance de detectar o que a gente quer detectar. Esse era um estudo importante, como a gente vai saber, um estudo importante em estudos de risco. É importante não apenas ter planos de monitoramento de dados, mas sim comitês. A gente vai falar sobre como esses comitês funcionam, como eles operam. No seu protocolo, só se lembrem que para você fazer um bom trabalho, o seu protocolo geralmente tem que ser descritor de como esses comitês vão operar, e tem que descrever várias regras
com base no que acontece durante o estudo, às vezes tem que tomar decisões. E vamos tomar, vamos falar sobre decisões do final do estudo. Isso é uma das principais coisas que esses comitês fazem. Muitas das razões pelas quais você quer, de repente, poder terminar um estudo antecipadamente. Você pode descobrir que o medicamento é muito mais arriscado do que você pensava, e etc. Você pode também descobrir que vai ser difícil obter um resultado estatisticamente significativo, não importa a duração do estudo, você pode descobrir isso já no início. Então tem que pensar nisso também. Mas nesse estudo, uma das coisas que aconteceram foi que, uma coisa rara, mas que não é uma coisa ruim, você descobre de repente que você está vendo resultados mais interessantes do que você achou. Você achou que ia levar 5 anos para você determinar resultados significativos, mas você já vê de cara. Então ele te fala, o DSMB te dá uma dica das várias coisas que o DSMB faz. Uma das coisas que ele faz é monitorar a segurança. E será que a gente está vendo eventos adversos acontecendo com as pessoas? O protocolo também, ele tem um planejamento, vão se reunir 2 vezes por ano, examinar a segurança. Também existem revisões de eficácia, diversas coisas diferentes de segurança. Como é que a gente vai poder mostrar o que a gente quer mostrar em termos de como é que esse medicamento funciona? E eles querem fazer isso a cada terço desse estudo. E a primeira revisão de eficácia ocorreu em fevereiro de 94, e vocês já viram a tabela. A Laura Lee falou bastante sobre isso, então vocês todos são semi-especialistas em como interpretar isso aqui. Essa foi a primeira análise interim. Lembre-se que eles estavam projetando de que poderia haver uma taxa de transmissão de 30% para as crianças, né? Então, aproximadamente 3 em cada 10 crianças se tornariam HIV positivos. Como a Laura Lee mostrou, nós geralmente vemos aqui uma taxa mais baixa em análises clínicas, porque em estudos clínicos, porque todo mundo tem mais cuidado do que geralmente. Aqui no braço placebo você vê 25, 26% de taxa, então um pouco mais baixo do que esperado. E o que é interessante ao olhar para isso, lembre-se em termos de poder, em termos de o que eles consideraram clinicamente significativo, eles estavam esperando pelo menos uma redução de 1/3 na taxa de transmissão, e o que vocês verem aqui é 8,3% em comparação aos 5%. Então, no braço de AZT, você obtém uma redução de 2/3, o que é bem incrível, quando eles estariam contentes com uma redução de 1/3. E a Laura Lee falou das estatísticas, o p-valor é 0,00006. Então, a questão que foi levantada aqui, provavelmente seu protocolo também já define isso preliminarmente, é que geralmente você vai ter que interromper o estudo aí preliminarmente, porque os resultados são muito evidentes. Se você se pergunta, por que a gente vai fazer isso, parar mais cedo? Bom, muita coisa tem a ver com a ética, e quando a gente fala sobre ética, perceba que a gente muitas vezes fala sobre ética em grupos diferentes. Existe a ética em relação às pessoas nesse estudo. É ok continuar com elas nesse estudo versus pensar, bom, talvez a gente saiba tanto agora que é inadequado continuar a manter as pessoas no estudo e o braço placebo. Então, não perca de vista o fato de que existe um outro grupo, existe todos o resto das pessoas, o resto das mães com bebês que são HIV positivos. E com relação a algum momento, se a gente parar esse estudo e falar, a gente concluiu alguma coisa, percebam que agora a gente anunciou mais cedo para o resto do mundo que nós agora sabemos alguma coisa que não sabíamos antes, que isso realmente funciona. E basicamente é isso que acontece nesse ensaio. O gráfico é bastante interessante. Então, o que acontece é que o DSMB recomendou interromper o ensaio antecipadamente porque ele já tinha mostrado o que eles queriam mostrar. E todo mundo concordou, porque geralmente os DSMBs só recomendam. E eu sei que a Laura Lee deu exemplos em que o DSMB recomenda alguma coisa. E vamos voltar em outros cenários em que o DSMB recomenda alguma coisa também que o patrocinador não gosta. O patrocinador pode
perder dinheiro e não ver seu medicamento aprovado com base nessa recomendação. Algumas vezes as recomendações do DSMB não são seguidas, mas a minha ideia é que isso relativamente é raro. Os DSMBs, muito embora só façam recomendações, eles são organismos muito importantes. Se você ignorar o que o DSMB fala como patrocinador, o que é que seja, é melhor você ter muita segurança do porquê que você está fazendo isso. Porque certamente nos Estados Unidos você pode ser processado. Eles são muito respeitados e é dada muita importância em relação ao que eles fazem. Então, o que acontece, novamente, é que eles interromperam esse estudo e todo mundo concordou que os resultados levaram a essa interrupção e as diretrizes nos Estados Unidos foram mudadas para dizer que nós deveríamos utilizar a azidovudina para tratar mulheres HIV positivas para impedir a transmissão. A outra mensagem que eu quero sublinhar aqui é que existe uma razão para o p-valor ser tão pequeno. Nós vamos falar sobre você não pode usar apenas o p-valor de 0,05, mesmo se esse fosse o p-valor aceitável no final do estudo. Se nós vamos interromper o estudo antecipadamente, o resultado é você tem que fazer diferentes análises estatísticas para interromper esse estudo antecipadamente. Isso faz sentido. Você não tem tantos sujeitos ainda e você não realizou todo o estudo como planejado. Você está parando antecipadamente, então você vai ter que ter um p-valor bastante significativo. Então, lembre-se disso. Você não pode só falar, ok, a gente chegou no p-valor de 0,05 depois de 3 meses. Final do estudo, provamos o que queríamos provar. E não sei, se vocês tiverem perguntas, é só levantar a mão. Então vamos falar sobre os assuntos principais aqui. A gente já falou sobre isso. Você tem uma pergunta? Você falou que o DMC recomendou interromper o estudo, mas quem decidiu? Quem decide? Ah, geralmente o patrocinador. O patrocinador, dependendo do tipo de ensaio. Você não tem um comitê diretor, algo assim, que toma decisões? Com base na recomendação do DMC, algo assim? Não. Não, o DMC, na verdade, trabalha para a resposta do ensaio. O grupo que criou o ensaio, nesse caso foi o NH, não sei se a Laura ali tem um comentário. É, nesse caso, a informação voltou para o Instituto Nacional de Doenças Infecciosas e Alergias, NH, e também para a contraparte na França. E eles que tomaram a decisão final. A solicitação foi de verificar os dados, garantir que eles estivessem limpos e avaliar se havia algo mais que poderia estar causando esses resultados. Mas no fim das contas, e o DSMB tinha concordado com isso, mas no fim das contas a decisão é tomada pelo patrocinador do estudo. Pode ter uma configuração um pouco diferente em diferentes estudos, mas geralmente é dessa forma que funciona. Então, você tem alguns grupos que estão gerenciando o estudo, que estão pagando pelo estudo. É, pode ser capcioso no caso do NH, mas imagine que é uma empresa farmacêutica que investiu milhões de dólares desenvolvendo esse medicamento e o grupo fala, olha, isso é perigoso demais, pare, mas no final das contas a decisão é deles. Outros podem se envolver na decisão, mas é deles. Bom, eu diria que nessa situação, e voltando os líderes que tinham se envolvido tinham concordado em interromper o estudo, eles também fizeram parte do processo decisório, mas varia. Quem decide iniciar o estudo, no fim das contas, eu posso dizer que é quem recebe a recomendação de interromper o estudo. Essa é uma decisão grande, complicada. Eu concordo com você. Você precisa do máximo de informação possível de pessoas inteligentes e o grupo que está fazendo isso geralmente faz isso. E a resposta é que você raramente vai rejeitar
a recomendação do DSMB. Seria uma coisa assustadora um patrocinador fazer isso. Essa é uma decisão bastante clara em comparação às outras. A gente vai falar sobre alguns ensaios e talvez vocês queiram também falar sobre eles, em que fica muito menos claro. Vou dar uns exemplos. Isso talvez seja relacionado parcialmente ao desenho do ensaio. Há um grande ensaio famoso envolvendo formas de tratar o câncer de mama. E o DSMB interrompeu o estudo porque havia questões relacionadas à eficácia, eles achavam que tinham comprovado o que tinham que comprovar, e o que eles demonstraram no estudo foi que esse tratamento específico, novamente, no estudo randomizado, estava substancialmente reduzindo os tumores. Mas ao interromper o ensaio, eles não tinham muita evidência de se as mulheres realmente tinham uma sobrevida maior. E isso ficou muito controverso. O ensaio estava acontecendo e ele tinha que continuar acontecendo, embora pudesse chegar ao ponto em que você deveria dizer às mulheres: se você for tratada assim e você tem câncer de mama, você vai ter uma sobrevida maior. Só que eles não conseguiram fazer isso. E isso foi uma discussão enorme. Eles interromperam o estudo. Eles sabiam que o tumor ia ser diminuído, mas era inadequado para as outras mulheres que estavam no placebo não receberem tratamento e as mulheres de fora também não serem informadas disso. E a gente volta ao que você realmente obteve. Obteve a informação mais importante aí ou não? E aí que nós usamos o marcador substituto. Você não se importa tanto se o tumor diminuiu. Você pode ter um tumor menor, mas será que ela vai ter uma sobrevida mais longa? Daqui a 6 meses o tumor vai voltar a crescer mais rápido do que agora e chegar ao mesmo ponto. Então, é só para vocês entenderem que é uma decisão enorme, é muito em jogo, e a gente vai falar mais sobre isso daqui a pouco. E esse slide nos dá algumas ideias do que a gente já falou sobre o que essas entidades Só fazem. para compartilhar informações Okay, I experiências, wanted to share information experience. I have a comment. I work at Fiocruz Minas Gerais at the René Rochow Research Center, and I specifically work with the phase one trial for vaccine against schistosomiasis with external funds and so forth. And in our study, we place extreme importance on the safety monitoring committee, in that it not always has this role in of saying whether the study needs to be interrupted or not. Quite the opposite. Since this is a vaccine and safety aspects in a phase one are extremely important, during the study, there are 3 or 4 meetings between the safety monitoring committee with the main researcher, where they analyze the collected data for a certain amount of time, and then they're going to assess whether we can continue the study. Okay, the data are safe, as expected in the protocol, so you can proceed with the study for another, say, 6 months. So it's they're not unilateral decisions. The committee has a group, and they receive all the clinical and statistical data about that predetermined period. And this meeting occurs along involving the main researcher of the study. So all the questions, clarifications, and questions are then taken to that meeting. And afterwards, there's a report stating that they made the decision to interrupt or not the study. And all the decisions that occur are notified to the Committee of Ethics and Research of the institution. They'll not approve because it's not up to them, but they notify that they are aware that the study is safe and that it's supported by the monitoring committee. So for phase one studies,
They're extremely important. Thanks for your experience. Obrigado pela sua experiência. Absolutely. Again, these are sort of everybody thinking together. Again, this é, todo mundo pensando junto. Esse comitê analisa, por exemplo, no estudo fase 1, você pode nem sempre ter um comitê mesmo. Você pode ter outros planos, porque depende. Depende de quanto avançado está, se é fase 2, fase 3, estudos mais complicados, há diferentes formas de analisar, mas sim, nada disso sugere que algum grupo arbitrariamente toma decisões. O objetivo aqui é nós sermos cuidadosos, aplicar as técnicas estatísticas adequadas, garantir que a gente tenha coletado a informação correta, analisar tudo e tomar a decisão. E, em geral, a maior parte dos tempos, você vai prosseguir. Não é que todas as vezes você vai interromper. Na verdade, decidir interromper antecipadamente um estudo porque a eficácia foi comprovada ou por causa de outras coisas é uma decisão bastante importante. Então, o que, que o DSMB faz? Você deve identificar preocupações com segurança, problemas logísticos, ou seja, qual a sua eficácia de inscrever ou recrutar os participantes, e será que é factível, e se ele deve ser terminado ou não. Ok, já discutimos isso. Isso são questões logísticas, novamente dizendo como é que você recruta e se você é eficiente no seu recrutamento, se você cumpre o protocolo e todas as coisas que você quer que aconteçam no estudo. E o monitoramento de segurança e dados envolve tudo isso que está listado nesse slide. Os desfechos, em termos de desfechos, nós precisamos examinar os eventos adversos. Nós temos diversos slides aqui que provavelmente falam mais sobre os eventos adversos do que vocês precisam saber. Mas o que é importante, e a Laura já falou sobre isso, é que você precisa registrar o máximo de dados possível. E nesses estudos, eles praticamente registram qualquer coisa de ruim que aconteça com qualquer pessoa. Nós vamos ver algumas regras regulatórias em relação a eventos adversos graves. Certamente nos Estados Unidos, o FDA, eles especialmente querem saber de eventos adversos graves. Mas na maior parte dos ensaios, você não registra só os graves. O fato de um medicamento causar dor de estômago, por exemplo, em muitas pessoas, talvez seja uma coisa que as pessoas queiram ser informadas, né? Então pode não ser uma coisa horrorosa e muito ruim, mas certamente é relevante. E as pessoas vão precisar saber, especialmente se é um tratamento para uma doença não tão grave assim. Então, o registro desses eventos adversos é muito importante. Nós temos um exemplo aqui. Um consorte é o padrão consolidado de relatoria de ensaios. É um sistema para relatar os ensaios. E isso nos mostra informação a respeito de quão bom é o seu a sua eficácia, quão alta a sua eficácia em termos de recrutar participantes, não perder participantes, se você tem uma forma uniforme de apresentar dados, porque você vai ter que apresentar os dados para diversos DSMBs, etc. E aqui nós temos alguns exemplos de formulários. Novamente aqui são formulários a respeito de como é que você coleta informação e relata. E vários tipos de dados a respeito do histórico dos seus participantes, o que acontece com eles, etc. São formas de relatar. E aqui a gente entra nos eventos adversos graves. Eu acho que no Brasil, como nos Estados Unidos, deve haver mais critérios regulatórios para certos tipos de eventos graves do que os eventos graves que têm que ser relatados. Mas, no fim das contas, vocês se lembram, eu fico lá 3 vezes por semana examinando pilhas de dados, são dados sobre eventos adversos. Geralmente, as pessoas que fazem os estudos relatam tudo o que acontece com qualquer pessoa, porque se você não relatar, se você não faz a análise, você não sabe que você está diante de um número inesperadamente alto de eventos adversos. Você pode achar que esse medicamento causa dor de estômago, mas pode ser que cause 2 ou 3 vezes mais do que você achava, e você pode não detectar isso, mas é só através dessa relatoria que isso é detectado. E
os graves geralmente são aqueles que são exigidos serem notificados pelas autoridades regulatórias. Aqui nós temos exemplos de eventos adversos graves que são utilizados nos Estados Unidos para relatar para o FDA. E aqui também tem certeza de que alguns seriam vistos como graves. A óbito, algo que ameace a vida, hospitalização, ou se a pessoa já está hospitalizada, mas tem que prolongar seu estado no hospital, tudo isso é considerado grave. Uma incapacidade persistente ou significativa também faz sentido, né, que isso seja considerado um evento adverso sério ou grave. Mais uma vez, a gente fala aqui um pouco mais sobre a definição do FDA dos Estados Unidos. E no final das contas, o que você quer é poder fazer o relato dos eventos adversos graves ou sérios. E aqui são mais informações sobre como fazer o relato desses eventos. Aqui, resumo do que você pode ver em um relatório específico. A gente fala de infecções e infestações, os diferentes tipos, gastrointestinal, sinusite, trato respiratório alto, se é leve, moderado, severa, ou pior. Enfim, quanto mais dado você puder dar, melhor. Aqui a gente descreve maneiras de calcular a intensidade ou severidade de um evento adverso, se é moderado, leve, severo, enfim, são algumas definições. E o importante para vocês saberem é que, em geral, isso não vale para as pessoas que estão conduzindo os estudos ali na frente das coisas, né? Os enfermeiros, os médicos, eles não precisam tentar adivinhar qual evento adverso é relacionado ou não com a intervenção ou tratamento. Você simplesmente relata o evento adverso, você coleta todos, e é muito difícil que vocês consigam determinar se foi ou não causado pelo medicamento. Contanto que aconteceu enquanto a pessoa está tomando um remédio, você relata. Depois, a análise estatística ou até coisas mais sofisticadas podem ser feitas com esses dados, e se você não relatar, você nunca vai saber. Então, não cabe a vocês lá na frente do campo de batalha ficar decidindo. Vocês têm que relatar tudo. Vocês não podem simplesmente supor que esse evento não tem nada a ver com medicamento, eu não vou relatar. Isso é péssimo. Então, você faz o relato e você pressupõe que são informações que o patrocinador queira saber. E isso mostra quanto um evento adverso tem uma definição abrangente. Qualquer coisa que seja associada temporalmente e que isso aconteça. Então, você está num estudo, está tomando um remédio, por exemplo, e você pode, é temporalmente associado com o tratamento que você está recebendo, aconteceu alguma coisa. Isso aqui fala um pouco das informações que a gente não precisa se preocupar com isso. Esse slide fala sobre algo que a gente falou mais cedo e eu vou repetir. São exemplos de, por exemplo, se você está olhando o estudo para ver se você atingiu o nível de 0,05 para provar a eficácia, isso não funciona estatisticamente. Você precisa, desde o início, esperar até o final do estudo e aí ver se você atingiu esse 0,05. Se você precisar parar no meio e analisar no meio do caminho, a sua análise será muito mais complicada para você tentar descobrir se você conseguiu descobrir o que você queria com o nível alfa de 0,05 que você queria. Então, há maneiras excelentes que os estatísticos muito inteligentes sabem fazer essas coisas. O essencial disso tudo, como eu vejo e entendo, é que essas coisas, esse tipo de coisa, você precisa chamar o seu estatístico. Você não precisa saber fazer, mas você precisa saber reconhecer quando que você vai pegar o telefone e ligar para o seu estatístico. Você não fica sentado um mês tentando encontrar o nível alfa 0,05. Não é você que vai fazer isso. Não é por aí. Você precisa ligar para o seu estatístico e você provavelmente não vai precisar parar o seu estudo. Aqui são alguns slides sobre os comitês. Em alguns estudos, você pode não precisar de um comitê.
Você pode ter outra maneira de monitorar a segurança e os dados. Muitos estudos vão precisar, sim, de um comitê. A gente vai falar mais sobre isso. Mas muitas dessas regras são meio vagas e dependem do seu patrocinador, de onde vem o dinheiro, quais são as regras desse grupo que está dando dinheiro para vocês, que pode ter regras mais rígidas ou não. Mas eu vou falar um pouco sobre como que funcionam as coisas. Nas sessões dos comitês, você tem três aspectos na sessão. A primeira sessão é bem aberta. Qualquer pessoa pode chegar, pode ouvir. Vocês vão ver muitos dados do tipo, a gente incluiu tantos sujeitos. Isso é informação pública. Qualquer pessoa pode ouvir isso. Em algum momento, a sessão é fechada, e aí são os motivos especiais para a existência desses comitês. Como vocês sabem, e pode não ser o caso todas as vezes, mas muitas vezes você está falando de estudos duplos cegos. Você não quer que todo mundo saiba o que está acontecendo, porque isso pode mudar até a condução do estudo, você pode causar viés e coisas ruins podem acontecer. Então você fecha a sessão no segundo momento, que olha, inclui os integrantes do comitê e as poucas pessoas que têm analisado os dados, coletado as informações e que, de fato, estão vendo os dados ali na frente. Então, por exemplo, o estatístico principal do estudo e que sabe quem foi randomizado para receber o quê, essa pessoa vai entregar esses resultados para o comitê. Você precisa ter algum grupo que não seja cego para fazer uma análise interina para você conseguir ver bem se a gente está vendo muitos eventos adversos, mais do que a gente esperava, se a gente já comprovou a eficácia. Para isso, você tem que tirar o cegamento e fazer a análise, e isso acontece a portas fechadas. A gente vai falar um pouco mais sobre isso, mas o que a gente vai perceber é que é muito importante que essa sessão seja fechada. E isso é uma outra coisa bem importante, mas eu já estou falando antes da hora. Se essa informação se tornar pública, isso não apenas provoca viés no estudo, mas pode ter consequências enormes de pessoas que querem ou não participar do seu estudo, querem sair do estudo. Se você tem um estudo que você pode estar próximo a um resultado clinicamente estatístico, estatisticamente significativo, desculpem, mas se você divulga os dados antes da hora, você pode ter pessoas que tiram conclusões e começam a querer sair antes da hora também do estudo. E antes que você consiga, de fato, atingir um resultado estatisticamente significativo. Então, você não quer. Você só tem, na terceira parte da sessão, o estatístico sai e o pessoal vota, os integrantes do comitê em si votam. O que a gente vai fazer com esse estudo agora, depois que a gente analisou todos esses dados? Eles podem decidir, por exemplo, não, é muito arriscado, a gente vai recomendar que o estudo pare agora, ou então a gente já comprovou a eficácia, então a gente vai terminar, porque não faz sentido continuar. Então, é assim que funciona, mais ou menos. Isso mostra os diferentes grupos que podem estar envolvidos no monitoramento de segurança e dos dados, e há muitos estudos muito arriscados, muito complicados. Você tem outras, até mais do que isso aqui, mas em geral você vai ter o CEP, o patrocinador, as agências regulatórias podem estar também envolvidas no trabalho de monitoramento de segurança dos dados e muitos diferentes que podem estar envolvidos. Lembrem-se, há alguma sobreposição nos papéis dos diferentes comitês. A gente também já falou um pouco sobre isso, como formar um comitê em geral. O patrocinador do estudo vai ter um papel importante ao decidir quando vai ser necessário, em que estudo vai ser necessário ter um comitê, como que a gente vai formar esse comitê. Esse comitê não é só 100% estatísticos, a gente precisa dessas outras pessoas também para ajudar. A gente precisa de pessoas especialistas em ética, a gente às vezes tem grupos de defensoria dos sujeitos do estudo, dos participantes, para eles terem uma voz também nesse comitê. Clínicos, muitas pessoas, é bom você ter uma filiação bem diversa, vários integrantes de diversos históricos. Por que esses comitês existem? Isso é só reforço que a gente já repassou. A gente quer um monitoramento
regular e sistemático. Ao longo do estudo, você não quer levar um susto no final do estudo, você quer ter alguma ideia do que está acontecendo ao longo do estudo. E com uma avaliação objetiva, uma das principais coisas de um estudo, de um comitê, é que ele é objetivo e independente. A gente vai ver um pouco mais sobre isso. Você não quer que o patrocinador tenha uma influência indevida ali. A gente sabe que há organismos com diferentes funções. Então, se você gastou 100 milhões de dólares desenvolvendo um medicamento novo, você não vai querer que alguém mande você ou que diga que ah, não, isso aqui não vai funcionar, desista. Então, o patrocinador, se o patrocinador tivesse controle de todas as decisões de um comitê como esse, acho que as coisas não seriam muito boas, né? Então, eles são objetivos e independentes por esse motivo. Aqui é uma definição do que é um comitê, e o principal aqui é essa palavra independente, quando você para garantir também a segurança do paciente e a validade e o mérito científico do estudo, são as questões essenciais. Vocês querem que os dados gerados por esse estudo sejam válidos e significativos, porque você pode mudar como as pessoas são tratadas com base nos resultados do estudo. Aqui a gente entra no tema de quando a gente precisa ter um comitê de monitoramento ou só um plano. Alguns estudos, você não tem a menor dúvida, precisa ter um comitê formal e os integrantes devem ser de históricos, deve ser multidisciplinar. Não deve haver conflitos de interesse, a gente vai falar um pouco mais sobre isso. A gente sabe que há pessoas que trabalham para empresas farmacêuticas e recebem dinheiro deles, ou que incluem pessoas no estudo, e em geral isso é um conflito de interesse. E também os dados interinos devem ser considerados extremamente sigilosos, a gente só revela isso para aquele grupo de pessoas que está ali. Aqui eu falo um pouco o que quer dizer a independência do comitê, ou seja, nenhum integrante pode ter qualquer preferência sobre qual vai ser o resultado. Eles não podem ser cotistas ou acionistas da empresa que está fazendo ou que está patrocinando o estudo, por exemplo. E você pode até influenciar a condução do estudo ao incluir, por exemplo, pessoas menos doentes, se você tiver interesse no resultado desse estudo. Então, lembre-se sempre o que quer dizer essa independência do comitê. A gente também falou sobre as questões de confidencialidade, e aqui eu apenas ressalto as diversas maneiras de o que interessa, por que que a gente precisa desse sigilo. Eu vou levantar uma questão agora ética, para mim é uma questão que já acontece. Eu presumo que vocês já viram termos de consentimento na vida de vocês. Nos Estados Unidos, nós temos uma regulação que a gente precisa dar essa informação para a pessoa aqui. Se a gente descobrir informações novas sobre estudos, a gente vai avisar vocês, porque essa informação pode afetar a sua decisão de participar ou não do estudo. Pensem nisso. É uma questão muito. A questão não é muito ética, se você parar para pensar. Porque a gente sabe que o comitê, o DSMB, já vai analisar um monte de informação que pode mostrar que um grupo de tratamento está melhor do que o outro, mas eles podem não interromper um estudo porque a gente ainda não atingiu significância estatística e a gente não vai avisar o paciente. Ele não vai ser avisado. Eles não vão parar o estudo. Se a gente avisar, esses grupos vão desmoronar e a gente não vai ter mais estudo. Então, nas regras, a gente teria que dizer, na verdade, olha, a gente vai ter uma análise no meio do caminho, a gente pode descobrir informações que a gente pode até não dizer para vocês, porque se a gente dissesse, a gente não ia conseguir acabar o estudo, não ia ter informação relevante no final das contas. Então, e talvez isso tenha que ser repensado, como que a gente fala isso para o paciente. Na verdade, a gente está intencionalmente escondendo informações interinas do estudo para o paciente. A gente não está divulgando tudo. Pensem nisso na hora de revisar um TCLE, por exemplo. Aqui eu passo sobre as diversas tarefas e responsabilidades do comitê. A gente pode parar um estudo.
Ele pode pedir também para você interromper o estudo, modificar o protocolo ou continuar sem nenhuma modificação. Mais uma vez, isso é uma questão importante, mas muitas vezes o comitê pode falar para você interromper um estudo. Essas são as coisas que a gente discute, uma questão de segurança que surgiu, não há eficácia, a gente não vai conseguir demonstrar nada, não está funcionando, enfim. Aqui é uma, vocês sabem, é uma decisão muito complexa, é realmente é uma questão de muito peso você interromper um estudo, há muitas pessoas envolvidas, então há muito tempo é investido nisso, muito tempo é investido também na tomada de decisão quando se interrompe um estudo. Há um lado ruim de interromper um estudo precocemente devido à eficácia. Uma delas você já falou. Pode ser uma questão de, por exemplo, a gente já aprendeu uma coisa importante, e como no estudo do câncer de mama que a gente falou. Às vezes, a estatística é complicada, sim. Então, é uma decisão muito simples mandar parar um estudo. Aliás, não é muito simples, mas isso acontece. Esse é um exemplo bem famoso em que as pessoas estavam tentando ver se circuncisar ou não o homem seria efetivo para prevenir a transmissão do HIV. E aqui a gente tem um estudo que a eficácia foi demonstrada em um estudo em 2005 e o comitê do NIH recomendou continuar os estudos durante um tempo, mas acabou interrompendo eles todos porque já havia uma evidência clara de eficácia. Ah, eu vou dar um exemplo, é um exemplo relativamente recente. Deixa eu só voltar um pouquinho aqui, peraí. A gente vai falar sobre as proteções de quadril. Eu só não quero mostrar o próximo slide. Eu quero que a gente possa interagir um pouco. É um estudo que eu conheço muito bem. O meu escritório tem as questões regulatórias. A gente esteve envolvido nas questões regulatórias. Eu encorajo vocês a entrarem no link sobre onde vocês vão poder ver os detalhes. O que a gente fez foi usar uma proteção de quadril. É fácil de entender. Pessoas idosas em asilos, em casas de repouso, 90 anos, 80 anos, uma das piores coisas que pode acontecer com uma pessoa dessa idade é cair. E aí você pode ter uma fratura de quadril. Os seus ossos ficam mais frágeis. As mulheres, por exemplo, que vivem mais tempo, os ossos ficam mais frágeis. Se você quebra o quadril numa idade tão avançada, você pode morrer muito facilmente por causa de infecções, complicações. E as pessoas estavam testando se uma coisa chamada proteção de quadril, almofada de quadril, elas não são muito, muito grossas. É como se você usasse aqui na cintura uma almofadinha que entra como se fosse bolsos cheios, fofinhos, perto do quadril. A gente não havia feito estudos randomizados para comprovar se elas funcionam, e a gente, tá bom, eu quero fazer um estudo para descobrir se funciona ou não. A gente analisou em diferentes asilos se isso funcionaria. Aí você pensa, eu quero randomizar. Como você randomizaria? O que que você... Alguém que não leu o slide, qual seria o elemento de randomização num caso desses? Ou poderia ser? Se ninguém quer dizer nada, eu vou responder, mas vamos lá. Estão muito sono? Então vamos lá. Uma opção seria randomizar algumas pessoas vão receber as proteções de quadril, a metade delas usa a proteção, outras não. É uma maneira bem padronizada, comum da randomização ser feita. Uma outra maneira, e a gente conversou sobre os desenhos em cluster, em conglomerados, eu vou entrar um pouquinho na ética disso, de pode fazer a randomização por asilo, talvez seja mais fácil, uma maneira simples, se metade dos asilos colocassem as proteções e a outra metade dos asilos você não colocaria em nenhum dos participantes ali. Então,
talvez seja mais difícil mudar essa randomização, aliás, randomizar os pacientes individuais pode ser mais difícil, mas há questões éticas em todas as opções que você tem à sua frente. Se você fizer a randomização de acordo com a casa de repouso, o asilo, qual tipo de consentimento você vai obter? Vai ser, se você foi randomizado para não receber, e essas pessoas, talvez eles queiram usar as proteções de quadril. Será que você está provocando algum dano a essas pessoas? São todas perguntas muito, muito interessantes. E isso tudo entrou no desenho. O que eles fizeram de fato, para ressaltar isso, eram três pessoas muito importantes na área de geriatria. Uma era de Harvard, o outro da Washington University, que é uma universidade muito importante nos Estados Unidos, e uma na Universidade de Maryland. Então, o que eles decidiram fazer, eles pensaram sobre essas questões éticas de desenho de estudo, e falaram, talvez não seja justo que algumas recebam a proteção e outras não, então o que a gente vai fazer? Lembra, vocês vestem essa proteção e coloca a almofada, a proteção meio que num bolso. Então, eles randomizaram todas as pessoas para usarem uma proteção em um lado ou em outro lado, mas não dos dois lados. E talvez isso seja mais justo. Todo mundo recebe metade do benefício da proteção de quadril. E foi isso que eles fizeram. Então, eles fizeram o estudo, começaram a conduzir o estudo, e uma coisa interessante que a gente observou foi que eles começaram a perceber que parecia que gente demais estavam quebrando o quadril. As fraturas de quadril estavam altas, mesmo usando essa proteção. E outro estudo que eles outra coisa que eles observaram, deixa eu pegar aqui os dados estatísticos. Outra coisa que eles observaram é que, especialmente, parecia que as pessoas estavam quebrando os quadris do lado em que o quadril tinha sido reparado. E você tem o coxinho, a proteção no quadril, e realmente eles estavam quebrando um quadril onde havia a proteção. O que eles descobriram então? Em um dos locais, isso foi em St. Louis, no primeiro ano do estudo, eles tinham 11 pessoas que quebraram os quadris. Não é um número muito grande. E são centenas de pessoas que estão no estudo, mas é claro que nem todo mundo quebrava o quadril. Então, 11 pessoas quebraram os quadris. 9 desses 11 quebraram o quadril no lado em que eles estavam com a proteção. E o ponto talvez dê os exemplos. Você pode... É como jogar a moeda, né? Seria relativamente raro de cada 11 jogadas, 9 terem sido cara e 2 coroas, etc. Isso teria sido meio estranho, esse resultado. Menos de 0,05. Isso era preocupante para eles. Caramba, estranho, né? O que eles queriam, na verdade, era demonstrar que no lado protegido, as pessoas não quebravam o quadril. E o que eles viram foi exatamente o oposto. Então eles começaram a falar sobre isso. E o que vocês vão ver no endereço do website, se vocês quiserem consultar, é que nós acabamos recebendo e-mails entre os investigadores discutindo isso e tentando descobrir o que estava acontecendo. E que talvez, se eles realmente detectassem o que estava acontecendo, que talvez o estudo fosse ser interrompido. Essa era a preocupação deles. E esse era uma pessoa do NIH, que era um programador no estudo, e em certo momento eles tiveram uma certa ideia a respeito do que estava acontecendo, e não tanta informação quanto os pesquisadores tinham, porque os pesquisadores estavam mandando e-mails para os outros e falando, caramba, talvez a gente possa esconder essa significância estatística e não contar os números verdadeiros para eles, né? Então, a certo ponto, essa questão que o pessoal do NIH estava fazendo na reunião do DSB, os dados do ensaio mostram conclusivamente que as proteções têm um efeito adverso, ou seja, estavam perguntando e nós vimos resultados estranhos. Nós temos resultados conclusivos para interromper o estudo, que é uma coisa relevante. Não sei se alguém quiser, se alguém quer se voluntariar. Que outra coisa você pensaria em fazer nesse momento, mesmo se você não fosse decidir interromper o ensaio? Se você se deparar com esse tipo de número, do ponto de vista ético, qual
seria a coisa importante ou certa a se fazer? Alguém quer falar? Alguém quer se voluntariar e falar da sua opinião? Bom, o que você talvez quisesse fazer, pelo menos, é se perguntar, tá, o que isso significa em termos de riscos? Significa que os riscos de estar nesse estudo são talvez diferentes do que a gente achou que eram, porque inicialmente nós achamos que esse estudo era de baixíssimo risco, pelo menos você protegeu um lado do quadril das pessoas e talvez tenha provavelmente reduzido a probabilidade deles quebrarem o quadril. E, novamente, eles não tinham ideia, eles se conversavam entre si, do porquê que as pessoas começaram a quebrar o quadril do lado protegido. Você pode pensar, o que é que seja, mesmo que você não saiba o que está acontecendo, parece que pode haver algum risco que não havia sido identificado antes, e talvez nós devamos dizer para as pessoas, dizer que talvez esse risco adicional exista, para decidirem se elas querem ficar no estudo ou não. Que não fizeram isso. O que eles terminaram fazendo, basicamente, foi dizer: nós temos uma proteção melhor ainda. Vamos então mudar o estudo e substituir a proteção antiga pela nova. Então, eles achavam que era melhor a proteção nova, mas eles não tinham razões para explicar por que a proteção nova era melhor do que a antiga, no sentido de entender por que as pessoas estavam caindo e quebrando o quadril no lado protegido. E eles substituíram a proteção e só informaram as pessoas: olha, nós vamos substituir a proteção que você está usando para uma proteção melhor. E foi isso que aconteceu. E uma outra coisa ainda é que no momento que isso tudo estava acontecendo, lembram que eu falei que eles rodaram umas estatísticas e tinham um resultado de P0,1 de valor em termos de diferencial significativo de quebrar um lado protegido. E um dos pesquisadores tinha feito um estudo piloto financiado pelo NIH, e ele recrutou 600 pacientes. Então ele falou para os colegas: eu fiz um estudo piloto e eu nunca examinei que lado estava sendo quebrado, se era o lado protegido ou não. Eu estava tentando esconder isso aqui, mas enfim, tá, você já sabe, né? Você já sabe o que está aí. Enfim, o que esse pesquisador fez foi: tá, vamos olhar os resultados do estudo piloto das 600 pessoas. E ele, então, rodou os números e chegou a um p-valor de 0,003. É um conjunto diferente de dados. Ele estava olhando para o mesmo tipo de questão inesperada, e aqui ele vê um p-valor ainda menor do que o anterior. O resultado é: eles não se importaram em informar a DSMB a respeito disso. Então, esse é um ótimo exemplo da maravilha e da beleza da estatística, porque vocês se lembram que a gente voltou a Bradford Hill e eles falaram: tá, não vamos, não vamos, não acho que vocês vão ter uma explicação biológica, mas agora a gente tem dois grupos de dados com p-valores que confundiam os pesquisadores, e em certo ponto, talvez você tenha que, nós somos cientistas, né? Vamos confiar os resultados nos resultados. A gente não sabe por que isso está acontecendo, mas algo está acontecendo. O que você precisa? 0,00006 antes de você dizer que alguma coisa está acontecendo, é isso? O que não significa que você tem que interromper o estudo, mas o que eu quero que vocês pensem a respeito é que, mesmo no DSMB, a gente pode discutir se eles tinham informação suficiente para pensar sobre isso. Mesmo o DSMB estava ciente, mesmo com não todos os p-valores, em relação a essa quebra no lado protegido. Então, no final, eles acabaram realizando o estudo completo, e alguém, depois do estudo ter sido concluído, reclamou disso. Na verdade, foi estranho. Era um cara que fazia protetores de quadril e ele achou que o estudo estava todo errado e montado de maneira inadequada. Então, ele processou os pesquisadores, e foi assim que houve essa troca toda de e-mail entre os pesquisadores. E eu gosto de citar o estatístico do estudo, que nas discussões com os seus colegas, ele falou coisas excelentes. Se vocês lerem isso aqui, em algum momento,
Aqui tem uma citação dele falando com os colegas: com base nesses resultados, nós devemos questionar se é ético continuarmos com esse desenho de estudo. Tá, ele estava discutindo o que é um evento adverso. Eu acho que nós temos que prestar atenção aos resultados que as pessoas estão caindo no lado protegido ou quebrando o quadril. Mesmo se nós não definirmos dessa forma, tá? Eles estavam vendo o que estava acontecendo, eles estão dizendo para as outras pessoas. Isso pode ser arriscado para os participantes, e eu espero que a gente entenda isso. Sim, parece que alguma coisa estranha está acontecendo, pode ser arriscado. E olha só o que a gente tem que pensar: por que que isso está acontecendo? O que que está acontecendo? Existem mais quedas do que haveriam. Inicialmente, se eles não estivessem usando essas proteções, estamos vendo o mesmo número de quedas que nós teríamos visto, mas eles caem preferencialmente num lado protegido. E olha só o que significa, mesmo em termos de analisar a sua pergunta principal. Ao invés de as pessoas caírem 50%, 50% em cada lado, elas estão caindo 70%, 30%. Pode ser que os protetores de quadril estejam funcionando realmente no sentido de garantir a proteção do quadril, mas as pessoas caem tanto em cima daquele lado que elas quebram aquele lado. Então você tem que desenhar o seu modelo para definir se você está realmente provando ou desprovando as proteções de quadril funcionam. Essas citações são ótimas e eu gosto porque esse estatístico estava incentivando os colegas a serem mais transparentes com o DSMB. E no final das contas ele acaba escondendo a significância estatística. E lembra daquela sessão fechada? Ele apresentou os dados não cegos e ele indicou: bom, eu não vou enfatizar o p-valor, mostrar o p-valor, e o DSMB não entendeu aquilo. Então é engraçado, mas o estudo continua, foi criticado. E alguém reclamou com o nosso escritório, e no fim das contas, o que aconteceu é que o JAMA, que é uma publicação de resultados, eles fizeram algo que nunca tinha sido feito antes. Eles publicaram uma página que é chamada de Declaração de Preocupação. Eles estavam preocupados de terem publicado aquilo, porque olha só, tudo que aconteceu, incluindo os dados que levam a esses resultados, e questões também que o DSMB poderia estar envolvido, e como isso às vezes pode indicar que a gente tem que, quando a gente vê que tem uma pista de que algo está acontecendo, a gente tem que se perguntar se isso representa risco ou não. Bom, chega desse ensaio, a gente já leu isso aqui, todos os ensaios precisam de monitoramento. Boa pergunta. O que que está realmente acontecendo? Bom, eu não acho que eles entendam realmente. A pessoa que processou diz que basicamente acontece, porque isso é como se fosse uma roupa de baixo apertada. Você coloca a proteção, ele coloca pressão sobre certos nervos. Ao colocar a proteção em um lado e não em outro, você está causando efeitos neurológicos. E é uma pessoa de 80, 90 anos, que poderiam ter um efeito de influenciar o movimento dessas pessoas, e que eles acabariam caindo em um lado ao invés de outro. E aí ele fez uma análise complicada em termos de números e tal, a respeito de como é que isso podia acontecer. Ninguém provou isso. Isso é o chute dele. Ele basicamente diz que o desenho estava falho e, né, ele talvez tivesse previsto isso, e depois dos dados ele falou que havia uma explicação razoável para o que estava acontecendo. Os números são tão óbvios que você tem que concluir que algo estranho estava acontecendo. É por isso que é fascinante ler, você vê os resultados publicados, tem o que tem na nossa página da web sobre todas as conversas, e são as questões estatísticas, éticas, e acho que é um ótimo estudo de caso. Nós, para tudo, nós precisamos de monitoramento e um certo tipo de planejamento também. Em termos de políticas, regulamentações, geralmente não existe muita coisa em termos de regulamentação, em termos de quando é que você tem que do que você tem que utilizar. O NIH
tem suas políticas, os estudos de fase 3, precisam de um DMSB, DSMB e as diferentes partes do NIH, dependendo de qual parte do NIH financie, podem ter regras bastante restritas. Então, no fim das contas, há diversas normas em todos os lugares. Quem está te financiando, é melhor você conhecer as regras dessa pessoa que está te financiando, ou a entidade. Mas se você tiver um estudo fase 3 ou um estudo com muito risco grave, você provavelmente vai precisar de um comitê independente, e não você ou as pessoas que estão gerenciando o estudo para serem as que vão tomar decisões. E aqui algumas regras do FDA, mas são geralmente aqui também regras do NIH com diferentes tipos de regra e etc. Então, quando é que você precisa de um DSMB independente? Quando você tem estudos randomizados grandes com endpoints de morbidade ou mortalidade altos, quando você fala de toxicidade ou tratamentos novos, ou seja, isso daí é o senso comum, né? É bom senso. Você não precisa ler todas essas regras para saber disso, mas qualquer estudo de pesquisa clínica que envolva mais do que risco mínimo para os voluntários, mesmo que não seja randomizado ou ensaio clínico, você precisa de um certo tipo de monitoramento, tá? Você pode não precisar de um DSMB independente ou para um estudo fase preliminar. Se forem sintomas comuns, que não sejam tão sérios, e você provavelmente também não precisa de um comitê para monitorar a segurança interim. E é claro que é complicado, é uma desvantagem você ter um DSMB, porque é complicado, é complexo. Nós já discutimos aqui outras formas de monitorar risco. Esse é apenas um exemplo de uma regra de uma universidade. E aqui, isso aqui nos mostra que os IRBs e DSMBs têm menções complementares. Então, um IRB pode, um CEP pode avaliar um estudo em diferentes pontos no tempo do que um DSMB. Então, eu vou finalizar com um tópico final. E isso aqui é um pouco mais de detalhes em relação ao conceito que a gente falou, que é monitoramento interino. Uma coisa mais importante que o DSMB está fazendo é examinar o ensaio à medida que ele progride. E em diversos pontos, ele se pergunta: está tudo ok? Nós temos que pensar que talvez nós tenhamos que interromper o ensaio preliminar, antecipadamente. E você pode ter que encerrar antecipadamente por causa de riscos altos. Isso é uma das coisas que o DSMB examina. Outras coisas importantes que eles examinam também é se você está comprovando a eficácia mais cedo do que o esperado, ou seja, um pouco a respeito disso. E no fim das contas, vocês vão ter, a partir disso, uma visão geral, tá? Porque eu não sou estatístico. A estatística desse assunto é bem complicada e você precisaria de um estatístico realmente para te explicar tudo isso. Esses são temas que a gente acabou de ver. A gente está vendo um pouco mais de detalhes agora só. Em termos de eficácia, o DSMB monitora e ele quer ver se você provou a eficácia mais cedo do que você esperava. E o que ele vai fazer? Vai fazer o que eles chamam de exames. Eles vão dissecar os dados, examinar os dados. E os protocolos devem definir isso antecipadamente, em detalhes, tá? Quando é que eles vão examinar os dados? Aqui, falando de algumas estatísticas, a gente já falou sobre isso. Você precisa de especialistas em diferentes tipos de curva de sobrevida, e aqui o que a gente vai examinar. Geralmente a gente quer alcançar a significância estatística de 5% para muitos desses ensaios. E a gente está falando o seguinte: se você fizer mais do que um exame, não apenas um exame quando você concluir o ensaio, você vai ter que modificar a sua estatística. Você não pode fazer apenas a sua classificação Z score e definir: ah, você alcançou mais ou menos 1,96, que geralmente corresponde a 5%. Você precisa de um valor P mais enxuto, algo muito menor do que 0,05. E eu gosto desse exemplo aqui, porque eu acho que isso aqui é um bom senso. Imagina que você está querendo definir
o quão bom alguém é para jogar dardo em um alvo. E a pessoa pode te dizer: ah, eu jogo e acerto o alvo. Se ele falar: ah, eu venho aqui toda noite por 3 horas nesse pub, jogo esses dardos e essa é a primeira vez em diversas semanas que, na verdade, eu acerto o alvo, isso te diz que agora você deve supor que essa pessoa é um especialista em jogar dardos. É exatamente isso que você está fazendo. Imagine que você está fazendo esse ensaio e você recruta 5 ou 6 pessoas todos os dias a mais. E você pode estar olhando todos os dias para os resultados e falando: bom, a gente está em mais ou menos 1,96 em termos do nosso Z-score hoje. E você pode definir que na 200ª vez que você examina, você viu aquele resultado, mas o resultado é: não, não, você não está no valor de P de 0,05, P valor de 0,05. Então, essa é uma tabela mostrando que, com base no número de exames, o p-valor que você vai determinar, e você pode ver rapidamente que depende se os exames são igualmente espaçados ou não, mas o p-valor não está nem perto de 0,05 se você faz 10 exames, tá? Você precisa de diferentes análises estatísticas. Esse é um exemplo de um ensaio em que, durante o ensaio, eles chegaram ao p-valor de 1,96. 6 vezes durante o ensaio, no final, chegaram a aproximadamente zero. Então, não rejeitaram a hipótese nula. Então, você vai precisar de um tipo diferente de estatística, sim, no fim das contas. E existem diversos métodos técnicos estatísticos para se fazer isso. Um que a gente chama de Brian Fleming, que é a versão mais antiga de como se faz isso. E é difícil fazer, porque exige que você pré-especifique o número de exames, você precisa de um número igual de pacientes registrados entre os exames sucessivos. Então, você pode imaginar que isso não vai ser muito fácil de fazer. E aqui, isso aqui comenta como isso se aplica a um estudo de duvidina, que a gente mencionou antes. Existem mais formas mais fáceis de se fazer isso. Talvez a abordagem mais comum é o que a gente chama de abordagem funcional de spending, ou de gasto. E aí você pode examinar mais ou menos quando você quer. Então é bastante flexível, muito mais flexível. E dá aos pesquisadores muito mais flexibilidade. Tá? Não vou entrar em detalhes em relação a isso, mas vocês têm que ter ciência de isso é quando você conversa com os estatísticos das diversas formas que você tem para fazer isso. Isso descreve alguns ensaios que utilizaram a abordagem de gasto, e há umas 2 semanas houve um estudo que relatou os resultados precocemente, que envolvia pessoas que tinham doença cardíaca. Aparentemente, pela primeira vez na vida, 10 ou 15 anos, descobrimos uma combinação de medicamentos que era incrivelmente importante, fazia maravilhas para os cardíacos. Eu vou falar muito rapidamente sobre o monitoramento da futilidade. Esse é o outro lado da moeda. Você pode descobrir que seu estudo produz eficácia, você comprovou a eficácia logo, precocemente. Mas o mais comum é que você possa, de repente, descobrir que o seu estudo não está provando nada. E a questão a ressaltar aqui é que há 2 maneiras como isso pode acontecer. A primeira é que você tem um de 4 exemplos e o 5 é um pouquinho diferente. Vamos lá. 1 a 4 são. Você tem uma lista de. Ah, você não tem participantes suficientes, questões logísticas sobre como você conduziu o estudo, e aí você não vai ter o um número suficiente para comprovar o que você quer comprovar. O número 5 é um pouquinho diferente, porque você pode ter o um número suficiente de pessoas, mas o que eles podem estar demonstrando não ser real. Você achava que o novo tratamento seria melhor do que o controle ou placebo, mas pode ser que isso não aconteça. Então, no final das contas,
no final das contas, você vai ter que entrar na análise estatística. E você vai precisar se perguntar se essa é a sua questão, se o seu tratamento não é tão bom, você vai ter que decidir se você vai continuar ou não o estudo. Se 1 a 4 acontecem, é porque você não tem uma amostra suficiente e você não pode, de repente, aumentar o seu recrutamento e o seu estudo vai acabar não mostrando nada. Mas se você começa a ver que o seu tratamento não é tão bom, você tem que se perguntar, essa é uma pergunta legítima, saber se você vai ou não continuar o estudo. E você vai ter que comprovar com números muito convincentes que você não vai rejeitar a hipótese nula. E é para isso que vocês estão estudando. Há vezes em que você demonstra que, mais uma vez, 90% de poder, um poder alto, tá? Que você não vai rejeitar a hipótese nula, pode ser uma informação importante. E pode, então, não ser necessário interromper o estudo precocemente. Por exemplo, teve um estudo sobre um tratamento complementar para evitar, prevenir doença cardíaca e AVC. Então, você dá medicamentos à pessoa para retirar metais do corpo da pessoa. É um tratamento super controverso. E muitas organizações médicas tinham posições muito veementes contra isso. Isso é terrível. Se você for um paciente, corra de um estudo desse tipo, a pior coisa que você quer é não usar os medicamentos que já existem para prevenir o que você precisa prevenir. Então, fujam de estudos como esse. Bem, eles fizeram um estudo clínico randomizado de grande porte e foi isso que aconteceu. Mas vamos prevenir que a gente está fazendo análise de futilidade e parece que há quase zero chance que você vai comprovar que você vai rejeitar a hipótese nula. Porém, você vai, talvez, querer continuar o estudo para o seu poder ser suficiente para você dizer: eu tenho 90% de certeza de que não há benefício algum com essa terapia nova. Porque você quer falar, olha, para o público, olha o tamanho do estudo que a gente fez, a gente acabou de comprovar que esse negócio não funciona. Então, talvez seja interessante você continuar o estudo. Uma indústria farmacêutica pode querer, não, para logo com esse estudo, porque ele está gastando muito dinheiro e não está adiantando nada, não vai conseguir usar o medicamento e está piorando a imagem do seu medicamento, eles podem querer interromper o estudo. Mas se houver um benefício em mostrar a validade da hipótese nula, isso pode ser interessante. Então, aqui há alguns slides que falam exatamente sobre isso, e aqui é mais a falação, a estatística de poder, e vocês nem precisam saber isso, mas é assim que os estatísticos falariam esse tipo de coisa. Então, lembre-se, não é porque o seu estudo não vai demonstrar o que você queria, você tem só que descobrir se é porque você não tem um número suficiente de sujeitos ou se o efeito de fato não está lá. Aquilo que a gente esperava não aconteceu. E eu acho que a gente chegou aqui ao final dos slides. Sim, já. Ah, não, tem mais. Essa aqui é uma citação muito interessante, que é: nenhuma regra de decisão estatística por si só ou procedimento pode substituir uma consideração razoável de todos os aspectos dos dados. Eu acho que o Paul já falou isso. Não é um número. Você provavelmente precisará analisar várias coisas em termos de se o seu estudo está fazendo sentido, se você quer que ele continue, se há riscos demais. Então, muitas coisas são específicas do estudo, mas nunca perca o bom senso de vista. Você deve ter uma conclusão que seja convincente se uma coisa funciona ou até que não, às vezes. Então, esse é o meu último slide. Eu acho que a gente tem 3 minutos, 2 minutos para perguntas. Essa tarde a gente vai falar sobre os CEPs. Eu vou dar um estudo de caso para vocês, que eu acho que é muito interessante, sobre como pensar dos CEPs. Em caso que você tenha uma amostra no estudo com 300 participantes, a gente talvez precise do Laura Lee ou do Paul para responder isso. Vamos ver. E você faz uma análise interina
com 60 participantes e você vê uma diferença, mas não com o p-valor tão excepcional de 0,006, por exemplo. Você consegue fazer a matemática andar para o outro lado e calcular o poder do estudo para aquele número de pacientes e depois decidir parar ou não o estudo com base em um valor mínimo de poder? Eu acho que os nossos estatísticos é que precisam responder essa pergunta. Eu não vou demorar muito, eu quero ver a resposta da Laura Lee, mas na minha cabeça não é assim que funciona. Você planeja antecipadamente e aí você decide o número que você precisa, os parâmetros que você precisa. Depois disso, que já era, você mais uma vez, eu queria só enfatizar que só há isso é um componente da imagem geral que você está vendo. Uma coisa é o planejamento e esse precisa ser feito antecipadamente. Você não pode fazer a matemática dar meia volta e calcular tudo ao contrário. E mesmo assim, eu queria só que vocês não esquecessem que esse é um componente do geral, né? Eu concordo. Eu não quero fazer um cálculo reverso das coisas. A gente pode ver o poder convencional, não convencional, isso foi tapulado, mas é meio controverso. Você precisa pesar as informações. Há muitas informações que entram nesse tipo de coisa, mas o que a gente costuma fazer, né? A gente pensa em tudo antes, pensa em todas as razões possíveis para uma coisa estar acontecendo. E quando você toma uma decisão, ela leva em consideração não apenas as análises, mas também outras informações. Às vezes eu interrompo estudos devido a taxas de eventos adversos. Não tem nada a ver com a eficácia primária. Porém, outras vezes eu deixo o estudo continuar por uma outra série de informações. Enfim, isso responde a sua pergunta?